TV Artilheiro. Cada jogo tem sua história, cada jogo tem decisão. Janeiro cobrou curto, Fernandes tirou o cruzamento, jogou pra boca do gol. Um toque de cabeça da bola! Torcida Coral, não precisa nem a gente citar o nome, quando a gente fala é dele, todo mundo já entendeu. Edson Carius, camisa 9, de cabeça ele tava esperando esse momento. 1-0 Ferroviário, 1-0 pro Tubarão da Barra. E os vem dominando outra vez o time do Ferroviário. Carius fez a jogada de corpo e passou no mano a mano. Carius colocou na frente, passou Carius, vai passar o Fábio Lima, ele tocou. Faz 2-0 pra cima do Iguatu. Olha o chute pro gol, o Gleivson pegou. Defesaça no rebote, é pênalti. A pancada do Dedê de longe, defesaça no goleiro do Ferroviário. Foi no rebote o Paulinho e é pênalti pro Iguatu. O Paulinho foi atropelado, disse a arbitragem de Magno Cordeiro. Te deixou pro Kanga essa. Kanga e Gleibson, bateu Kanga. Gol! Iguatu! Iguatu! Comando figurino do bom batedor de pênalti. Gleibson para um lado, bola para o outro, pro fundo do gol. Kanga, camisa 11, diminui o placar aos 7 minutos desse segundo tempo. 2 para o Ferroviário, 1 para o Iguatu. E vai para a cobrança da falta o Ferroviário. Aqui tem falta para Jandeiro. Lançamento para a boca do gol. Toque de cabeça para fora, é pênalti. Eita, confusão danada, pênalti pro Ferroviário, André Ribeiro. Pênalti em cima do jogador Enercino. Enercino foi na bola junto com o goleiro, levou a pior. Houve um choque e o árbitro da partida, Magno Cordeiro, foi lá e marcou pênalti em cima do Enercino. No gol, Fábio Lima, perna direita de Siloé, autoriza o árbitro, Siloé bateu pro gol. Gol! Estava precisando desse gol, bateu o goleiro para um lado, bola para o outro. E o Ferrão retoma
o jogo outra vez, o Ferrão faz 3-1 pra cima do Iguatu. A marcação, será que é goleada? Será que vai pintar goleada? Janeiro tocou, Clemson dominou, limpou, é pênalti! É pênalti pro Ferroviário de novo! Indiscutível. Não há dúvidas de que foi pênalti, André Ribeiro. De 18 para 18. Pênalti do Tadeu em cima do Clemson. Não há o que discutir. O Tadeu ia levar o drible, foi, deu um toque e derrubou o jogador do Ferroviário. No campeonato cearense, lá vem Edson Cariús, pé direito. Atenção, torcedor Coral. No PV, 4-1 com TV Artilheiro.